Amém. Graças a Deus. Saúde a todos mais uma vez com a parte do Senhor. Feliz e grata, né, ao Senhor por estar aqui trabalhando para o Senhor. Como a jovem cantou, tudo passa, né? Mas o que a gente faz para Deus, né, a gente recebe o galardão. Quero agradecer ao meu pastor, pastor Ailton, a irmã Judite, a minha coordenadora geral, pela confiança de me escalar. E também mandando uma saudação para os irmãos ali da área 21. Faz um pouquinho de tempo que a gente está lá, né? Só faz, vai fazer ainda 2 meses, 1 mês e pouco. Mas é de bênção, os irmãos são muito animados, estou muito feliz em estar ali cooperando com os irmãos ali naquela área. Então, a saudação aos dirigentes, aos trabalhadores, né, presbítero, diácono, auxiliares, enfim, toda a igreja ali na área 21. Eu convido todos de pé para nós lermos a palavra de Deus. Apenas um versículo que o Senhor colocou no meu coração. E eu achei por bem em compartilhar com os irmãos este versículo. Cantares de Salomão, capítulo 2 e o versículo 4. Cantares de Salomão, capítulo 2. E o versículo 4. Assim nos diz a palavra de Deus. Levou-me à sala do banquete, e o seu estandarte em mim era o amor. Amém? Apenas este versículo. Poder sentar, que queima no meu coração há alguns dias, né? Aqui o livro de Cantares é escrito por Salomão, é também chamado Cântico dos Cânticos. Aqui é Salomão, ele exaltando a sua noiva, a Sulamita. E nos dias de hoje nós transferimos para Cristo e a Igreja. E a gente lendo este versículo e alguns desse capítulo, a gente nota a união perfeita desses dois que se amam, né? No versículo primeiro, a moça, a Sulamita, ela diz: eu sou a rosa de Saron, o lírio dos vales. Qual lírio entre os espinhos? Tal é a minha amiga entre as filhas. Salomão é esclarecendo que a sua noiva era formosa como uma rosa, e simples e humilde como um lírio entre os espinhos. E o noivo, ele diz, a noiva diz que ele a levou para a sala do banquete. Quando a gente vai procurar saber que sala é esta, e a gente vê que em um palácio existem muitas salas. Há a sala do trono, há a sala do tesouro. Mas Salomão pega pela mão a sua Sulamita e a leva à sala do banquete, que quer dizer a sala das festas, a sala onde há muita gente. E com certeza ali ela vai ser honrada pelo seu noivo, vai ser apresentada a todos. Transferindo para os dias de hoje, é o nosso anseio
que o nosso noivo chegue. Para nos levar à sala do banquete. E ele diz lá em Mateus, quando ele instituiu a ceia, ele disse, eu não beberei mais este fruto da vide, até o dia em que eu beba de novo convosco, no meu reino. Ali ele vai nos levar à sala do banquete. Às vezes a nossa vida é tão difícil, como a vida daquela noiva de Salomão. Tem um escritor, Mike Pierpont, mais ou menos assim o nome dele. Ele fez um poema paralelo da vida dessa moça. Disse que ela era do campo e ela trabalhava em um lagar, mas as vestes dela eram brancas, porque ela tinha o cuidado de toda tarde lavar suas vestes. E Salomão, muito esperto, ele um dia decidiu conhecer o seu reino e se vestiu de pastor. E quando chegou, viu aquela moça no lagar. Lagar, lugar de pisar uvas. O sol é quente. E quando ele se aproxima, ela diz, não olhes para mim, por eu ser morena. Porque o sol castigava. Tem muita gente que não quer sofrer o sol, quer vida boa, mas o evangelho é cruz. O Senhor Jesus diz, quem quiser vir após mim, tome a sua cruz e siga-me. Às vezes há o desconforto, há as perseguições, as lutas, mas um dia o teu rei virá. E quando aquela moça, quando ele viu aquela moça, ele interrogou e disse, por que tem 7 torres? Porque havia 7 torres, 7 jovens vestidos, prontos para anunciar a chegada do rei. E ela disse, é porque o rei um dia prometeu que viria. E como ele prometeu, assim a gente fica esperando. E ele disse, por que você está tão limpa? Mesmo pisando em um lagar, mesmo no mundo onde o certo é errado, o errado é certo e o certo é errado, mas as vestes têm que estar brancas, porque você está esperando o noivo. Você não está esperando o noivo? Toda noite tenha esse cuidado. E a Sulamita, ela teve esse cuidado. Tem uma expressão no mesmo capítulo que ela diz, apoiai-me as raposinhas, que fazem mal às vinhas, porque as nossas vinhas estão em flores. Veja o cuidado de pecadinhos, pecados, porque raposas e raposinhas, ela destrói, ela mancha as tuas vestes. E você não pode ir à sala do banquete com roupas manchadas. Aleluia. Aleluia, lugar de banquete é lugar de festa. As vestes têm que estar brancas.
E o Senhor Jesus é o mesmo que vai nos dar as vestes brancas. Como em Apocalipse ele diz, aleluia, roupas de linho fino, ao que vencer, eu darei. Deus irá te dar vestes resplandecentes. As provas, lutas vão passar. A tua tribulação vai ter fim. Creia que em breve a trombeta vai tocar. E o rei que já veio uma vez, disfarçado de pastor, ele voltará, mas como rei. Jesus veio, foi humilhado, mas ele visitou. Ele deixou aqui a sua noiva no deserto. A sua noiva querida. E ele disse, eu vou voltar para o palácio. Mas eu vou voltar e vou te tirar deste lugar. E quando Salomão se vestiu novamente, o moço disse, aonde vamos? E ele disse, vamos ao lagar. E o moço disse, lagar? Lagar não é lugar para rei. Mas ele disse, eu irei ao lagar. Porque lá no lagar está a minha sulamita. Jesus sabe que a gente está só esperando. Não vemos a hora de Ele vir nos buscar. E tudo vai ser diferente. No versículo 12, diz, aparecem as flores na terra. O tempo de cantar chega. Ouve-se a voz dos pássaros. A figueira dá os seus figuinhos. E as vides em flor exalam o seu aroma. Levanta-te, amiga minha. Formosa minha. E vem. Vai chegar o dia das flores brotar. Vá passando a invernada. Depois do inverno, virá o outono. Vão cair as folhas. Mas depois do outono, virá a primavera da tua vida. O teu noivo é perfeito. Não há defeito no teu noivo. Aleluia. E a voz dele ecoa, pomba minha. Que coisa linda, né? O Senhor está dizendo a simplicidade da noiva. Pomba minha. É o versículo 14. Que anda pelas fendas das pedras, no oculto das ladeiras, mostra-me a tua face, faz-me ouvir a tua voz, porque a tua voz é doce. E a tua face é aprazível. Quantas vezes estamos só, estamos solitárias, solitário, pelas fendas das rochas, se escondendo, devido à vergonha, à timidez, à provação,
Mas o Senhor, nesta tarde, a sua voz ecoa, minha serva, mostra-me a tua face, pomba minha, aleluia, o amor do Senhor Jesus está derramado e Ele quer te alegrar, quer te trazer à sala do banquete, porque prova não é para sempre, deserto não é para sempre, não dura para sempre, vai ter o final. Às vezes é necessário passarmos as provações, mas o Senhor Jesus é aquele que nos vê aonde nós estamos. E a jovem sulamita, diz o escritor, que ela era muito tímida e não se acostumava com a vida do palácio. Por isso o noivo sempre estava a chamar-lhe. E o desejo de estar próximo daquele que ama. E eu tenho certeza que a sua igreja, aleluia, todo dia expressa o desejo de estar próximo do Senhor. Ora vem, Senhor Jesus. Maranata. Aleluia. Mas vai chegar o dia que este sonho vai ser realidade. Tem um hino que o cantor, ele canta, eu acho tão lindo. Ele diz que é um sonho. Que um dia ele vai chegar no céu. É um sonho lindo. E que todo dia ele almeja. Porque o Senhor Jesus, ele prometeu que viria nos buscar. Os discípulos ali, tristes, porque o Senhor tinha subido. Ficaram ali olhando para cima. Mas eu acho tão interessante, irmão, que naquele momento tão especial para Cristo, ele tinha vencido a cruz, tinha vencido o Calvário, e agora estava sendo apresentado nos céus. Mas ele teve o cuidado. Ele, com certeza, ele viu o olhar de Pedro, o olhar de Tiago, de João, todos olhando para cima, como órfão. E naquela hora, eu tenho certeza que o Senhor disse, anjo, vai lá. Diz àqueles varões que estão olhando para cima que eu voltarei do mesmo jeito. E o anjo diz, varões galileus, por que estás olhando para o céu? Este Jesus que tu vês, sendo levado, aceito do céu, ele voltará, assim como você está vendo ele ir, ele voltará. Creia, vá vencendo as tempestades, vá vencendo a luta, que o teu rei vai voltar. É promessa dele. Aleluia. E ele é fiel. Aleluia. Creia. Glória. Que não abre fechar de olhos. A trombeta vai tocar.
Aleluia. E o teu nome será chamado. Tu entrarás nas mansões celestiais. E tu vai cantar assim, valeu a pena. Valeu, Senhor. Todo sacrifício, toda luta. E o Senhor Jesus vai dizer, tu venceste. Tu venceste. Toma aqui o teu galardão. Vem, benditos de meu Pai. Recebe esperança. O que está preparado desde a fundação do mundo. Está pronto. O nosso lar está pronto. A nossa casa está pronta. O meu Deus. O meu amado, o meu grande rei, ele virá e não tardará. Agora cuidado com as raposas. Cuidado com as raposinhas, para que não faça dano à tua vinha. A tua alma, ela tem que estar pronta. As tuas vestes, mesmo em lagar, que quer dizer em tribulação, em esforço, pele queimada do sol, as injustiças, os desprezos, os apontar de dedo, as incompreensões, não pode tirar você daquilo que você quer. O que você quer? Você quer o céu? Luta pelo céu. É o principal alvo do crente. Está ao lado do grande rei. A noiva, ela sempre está em busca de proteção. E Jesus tem proporcionado. Mesmo em luta, ele sempre tem chegado, tem auxiliado. Às vezes a prova é terrível e o Senhor nos dá sempre uma palavra, sempre está nos colocando de pé. Chegamos tristes às vezes na igreja, cabisbaixo, mas a voz do esposo ecoa e diz, eu te amo. Pomba minha, filha minha, te anima. E a gente sai dali com um novo olhar, igual Ana, né? A gente chega sem conseguir nem orar, mas o Senhor Jesus nos anima. E na oração a gente já se levanta feliz, porque conversamos com o nosso noivo. E o amor dele, a gente tem convicção. Não podemos desconfiar do amor do nosso noivo. Porque às vezes, não é? A gente diz, será que Jesus está me olhando? Será que ele me ama de verdade? Porque Satanás, ele é especialista em trazer dúvida ao coração. Mas nesta tarde, tenha a convicção que o teu noivo te ama.
e Ele não vê a hora de estar conosco. Paulo diz: quem nos separará deste amor? Quem vai nos tirar, Jesus, da nossa vida? A tristeza, a angústia, a dor. E Paulo finaliza dizendo: nada pode nos tirar deste amor de Deus. E a Sulamita diz: o seu estandarte. O que é estandarte? É uma bandeira. É um símbolo. O país, ele é conhecido pela sua bandeira. E a bandeira da igreja é o amor de Jesus. É o sangue de Cristo derramado. E a Sulamita diz: está em mim o seu estandarte. Todos que me vê vai dizer: aquela é amada. Aquela é amada. A gente percebe que você é amada. Uma pessoa amada é confiante. Ande firme na terra. Ninibicho. Olhe para você mesma. Quando estiver triste, olhe para o espelho e diga assim: você é muito amada, viu? Você é muito querida, viu? Quem te ama é forte e poderoso. Não baixe a cabeça, levante. Ande firme. Porque o teu rei, o teu amado, ele veio uma vez e disse que voltará. E a Sulamita diz: o meu amado é meu. E eu sou dele. E ele apacenta o seu rebanho entre os lírios. Eu sou de Jesus. Jesus é meu. Aleluia. Diga nesta tarde: eu e Jesus somos um. Oh, aleluia. Foi o que o Senhor Jesus disse aos discípulos: Pai, para que eles sejam um, como eu e tu somos um. Então vamos esperá-lo. Vamos continuar. Lagar, deserto, tempestade, tribulação. Ah, faz parte da vida. Mas o meu alvo é o céu. Meu alvo é chegar lá. Me ajuda, Cristo. Me ajuda, meu amado. E com certeza, não vou dizer quando, mas espero ele agora. Não é verdade, irmãos? É agora. Os céus rasgar-se e a trombeta tocar. Ele quer você lá. Venha. Não espere muito. Você pode perder o batom.
queira. Ele vai pegar a tua mão e tu vai adentrar as mansões celestiais e vai dizer: ó Pai, eis aqui, meu Pai. Nenhum se perdeu, todos estão aqui. E você vai perder a festa? O convite está lançado. Venha, porque o Rei te espera. Em nome de Jesus.